mais quero nesta hora. É a tua presença que me ampara e consola. Acalma minha alma quando eu choro. Me embala no colo, me abraça e me faz descansar. Só tua presença, Deus, me faz ser como um criança que deposita confiança quando está junto do Pai, do Pai. Tua presença é o que eu mais quero e nada mais. Fica comigo, Pai. Tua presença é o que eu mais quero e nada mais. O que eu mais quero nesta hora é a tua presença que me ampara e consola. Minha alma quando eu choro, me embala no colo, me abraça e me faz descansar. Só tua presença, Deus, me faz ser como criança que deposita confiança quando está junto do Pai, do Pai. Tua presença é o que eu mais quero e nada mais. E nada mais. Sem ela eu não sou ninguém. Sem ela sem ela.
fica comigo, Pai. Tua presença é o que eu mais quero e nada mais. Tua presença, tua presença.
foi escolhido. Era um homem inteligente, mas antes de qualquer qualidade, ele era crente. Era um homem de oração, tinha um puro coração, em tudo se destacava. Onde colocava suas mãos, Deus abençoava. Os seus inimigos, vendo que ele era justo em todo tempo, procuraram arrumar um jeito dele possuir algum defeito, e acharam que a solução era parar sua oração. Mas não foi o que aconteceu. Acontece o improvável. Aos leões ele é lançado, e o seu crime é que ele estava orando. Ao seu Deus estava adorando. Mas quem ora na terra inquieta, Deus no trono. É mesmo assim, o diabo quer a oração, quer te ver entristecido, jogado ao chão, pois não gosta da intimidade que tu tens com o teu Deus. Aí te ameaçam e assinam decretos pra te intimidar, pois pensam que ninguém por ti irá lutar, mas Deus está na guerra e por ti guerreará. Ora e deixa os inimigos, jogarei na cova e fecharei a porta, pois o homem que ora e continua crente se torna invencível e nem cheiro o leão sente. O inimigo foge louco e atormentado quando avista um crente de joelhos dobrados, pois sabe que não tem jeito de vencer um crente que ora ajoelhado. São os leões famintos e você orando. Você orando é o gigante sorrindo, e você orando, faraó perseguindo, e você orando, orando dentro de casa, orando na igreja, orando no trabalho, orando na peleja, orando pra dormir, orando pra comer, orando pra seguir, orando pra vencer. Crente que ora e chora, mesmo sendo humilhado, sendo incompreendido, sendo ameaçado. Você orando, faraó perseguindo, e você orando, orando dentro de casa, orando na igreja, orando no trabalho, orando na peleja, orando pra dormir, orando pra comer, orando pra seguir, orando pra vencer. Crente que ora e chora, mesmo sendo humilhado, sendo incompreendido, sendo ameaçado. Se ele é um crente que anda de joelhos, distante da família que tão bem lhe queria, distante do
era querido, tão distante do lar. Tentaram ajudar, mas ninguém via a solução. Tentaram lhe prender, mas viram que era em vão. As cadeias quebrava, grilhões despedaçava com suas próprias mãos. Mostrar quem é que manda. Lá vem o grande, eu sou com a libertação. Vem pra quebrar o arco do vil inimigo, pra libertar o cativo e expulsar a legião. O inimigo, vendo ancorar o barco do sepulcro, sai correndo e se prostra de joelhos. Jesus expulsa toda aquela legião. E onde ninguém podia dar solução, Jesus entrou. Vai haver libertação aonde ninguém acredita. Vai ter libertação hoje dentro da tua casa. O inimigo imundo estava tramando morte, mas Jesus, que é mais forte, já chegou trazendo vida. Ninguém verá o teu sendo levado ao sepulcro, bramando como louco, tão pouco viciado. O que não tinha jeito e não viam solução, e a sociedade desprezava até então. Jesus vai passar hoje lá em Gadara. Quem estiver caído, ele irá levantar. Jesus vai passar hoje na tua casa. Quem está oprimido, ele irá libertar. Jesus vai passar, libertar. Vai quebrar o arco, vai cair por terra tudo que era contrário. Está desfazendo todo o embaraço. Não haverá morte, o laço hoje foi quebrado. Está passando aqui, visitando lá. É hoje que a depressão abandona teu lar. Vai salvar, transformar, restaurar, libertar. Hoje o milagre vai alcançar o teu lar. O mal que há tanto tempo oprimia, te roubava alegria, vai bater em retirada. Não vai haver mais morte, dor ou choro, pois Jesus, o teu socorro já chegou em tua casa. Abandona teu lar. Vai salvar, transformar, restaurar, libertar. Hoje o
calma. Sei que está doendo e estás sofrendo, mas tenha calma. Hoje não entendes, mas amanhã irás entender. Calma, pois eu estou vendo teu sofrimento. Tenha calma, eu ouço teu gemido, sussurro e ruídos em meio às lágrimas. Apenas descansa, pois algo preparado esperando por você. Eu estou te sondando, eu estou te moldando, estou te preparando para algo grandioso que eu vou fazer. Só descansa agora, pois tá chegando a hora. E eu te trouxe hoje pra te acalmar e falar com você. Eu vi quando você orou, eu vi quando você chorou. Sou eu quem enxugo tuas lágrimas, para hoje eu irei por ti lutar. Tua vitória vou te entregar, como te prometi. Mesmo quando as forças já são nada, quando tu clamas na madrugada, eu ali do teu lado estou, curando toda tua dor. Preparando pra algo grandioso que eu vou fazer. Só descansa agora, pois tá chegando a hora. Eu te trouxe aqui pra te acalmar e falar com você. Eu vi quando você orou, eu vi quando você chorou. Lágrimas, sou eu quem não te desampara. Hoje eu irei por
Bem distante vai o barco, no mar tão sereno e calmo, sobre as ondas deslizar. Os discípulos sozinhos vão remando o barquinho, sem Jesus acompanhar. De repente o céu se fecha, e bem forte então troveja, e começa a gotejar. Todos ficaram preocupados, pois o vento ao contrário quer o barco naufragar.
pra mim. Por que pensar que é o fim? Não quero mais te ver assim, sofrer por coisas tão banais. Sei que às vezes o pranto você esconde e abre um belo sorrir pra não transparecer a dor. Novos planos, novas realizações é o que Deus tem pra você. Você precisa crer muito além do que sonhou ou que podia imaginar. É o que Deus tem pra te dar. Não vai cair por terra nenhuma palavra que Deus disse a ti. As circunstâncias tentam confundir tua mente, mas não vão conseguir. Deus já determinou, vitória vai te dar, e o que Ele prometeu acontecerá. Novos planos, novas realizações é o que Deus tem pra você. Yeah.
meditar que Jesus está me vendo detalhe por detalhe. Minha vida, o meu falar, tudo está a contemplar. E se importa detalhe por detalhe quando estou a conversar, ele está a me escutar, me ouvindo detalhe por detalhe. Se o que falo é sim ou não, se é fiel meu coração, e se importa detalhe por detalhe, detalhe por detalhe, Jesus me vê no meu lar, no meu falar, no meu escuta a oração, e se importa detalhe por detalhe. Quando estou em aflição, a Jesus eu vou então, e lhe conto detalhe por detalhe. Se é prova ou tentação que aflige o coração, ele se importa detalhe por detalhe. Meu irmão, não vá pensar que Jesus não está te vendo detalhe por detalhe. Mesmo sem você falar, ele está a lhe sondar, e se importa detalhe por detalhe, detalhe por detalhe, Jesus me vê no meu lar, no meu falar, no meu e se importa detalhe por detalhe, detalhe por detalhe, Jesus te vê no teu lar, no teu falar, no teu proceder. E se importa detalhe por detalhe.
sossega o coração. Levante a cabeça, não se dê por vencido, não desiste, irmão, não ceda. Eu sei que é tão difícil lutar e insistir, batalhar, correr atrás e não conseguir. E o coração mais forte no peito palpitar, a depressão, a dor, a angústia querem te sufocar. Mas em meio a essa dor, o Senhor te vê. Entenda que pra tudo há um tempo determinado. Tente compreender, aflito desse jeito, nada vai mudar. A palavra que eu tenho de Deus hoje pra você é: confia, confia. Deus tem o controle de todas as coisas. Confia. Te feriram com palavras, tá doendo mais. Confia. Deus sabe onde essa luta começou e quando. Você irá vencer. Confia. Vai chegar a providência pra você, mas confia. Não reclame, não murmure, não questione mais. Só confia. Confia no Senhor e ora.
o teu lema seja buscar a Deus em oração. Desperta na madrugada e clama pelo olho e a unção de Deus, que breve tu verás descer vitória que vem lá do céu. Se tu clamas e esperas há muito tempo pelas bênçãos lá do trono do Senhor, tu jejuas e deixa mais cair teu pranto, que na taça o anjo leva ao Deus de amor. Confia no Senhor e ora de joelhos e a face no chão, constante o teu lema seja buscar a Deus em oração. Vitória que vem lá do céu. Paciente, espera em Deus, nele confia, como Abraão, Davi, Jó, nele esperou. Pelos prantos de Ana, Deus lhe deu um filho. Ouviu Elias e também ouvi o teu clamor. Vitória que vem lá do céu.
vitória, seus servos faz o impossível. Quando Deus entra na guerra, é dele a peleja. Garante a vitória e entrega nas mãos da igreja. Por isso fica tranquilo, só faça se consagrar. Pois a estratégia de Deus vitória te trará. Menino derrubar gigante com a funda e uma pedra. Fez a terra parar de girar pra vencer uma guerra. Fez muralha cair com o som de trombetas e gritos. Mandou pragas e livrou seu povo cativo do Egito. Tirou sono do rei pra livrar o seu servo da forca. Fez leão jejuar e livrou Daniel de uma cova. Com apenas um anjo venceu quase 200 mil. Usou 4 leprosos e o forte inimigo fugiu. Não há por que temer se Deus está contigo na terra. O Senhor já preparou pra ti a estratégia de guerra. Você vai cantando, me adorando, se consagrando, vai me buscando e eu vou por ti tomar a frente desta guerra. Vou agir por ti, pelejar por ti, guerrear por ti, vou lutar por ti, vou vencer a guerra. Você vai orando, vai jejuando, fazendo a obra. Vou te proteger, cuidar de você, vou te exaltar, te surpreender, vou abrir as portas. Ninguém vai te tocar, ninguém vai mexer com você. Eu de ti vou cuidar, pois sou o teu pai, teu amigo. Vai cantando, me adorando, se consagrando, vai me buscando e eu vou por ti tomar a frente desta guerra. Vou agir por ti, pelejar por ti, guerrear por ti, vou lutar por ti, vou vencer a guerra. Você vai orando, vai jejuando, vai me buscando, se
Eu sou o Senhor, o teu Deus. Eu sou o teu protetor. Eu sou o teu fiel amigo. Na alegria e na dor, e porque tu te entristeces, alegra o teu coração. Te lembras que eu ainda te amo. Sou eu quem te tomo pela tua mão. Se pelo fogo passares, as chamas não te queimarão. Ou nas profundezas dos mares, as águas não te afogarão. Eu sou aquele que te guarda. Eu vejo os caminhos teus. Volte agora mesmo para mim. Eu te escolhi e tu és meu. Muitas vezes nas horas de angústia, tu chegaste a dizer assim: Deus não está me vendo. Parece que é chegado o meu fim. Não temas, porque eu sou contigo. Onde andares, contigo eu irei. Das tuas iniquidades e dos teus pecados não me lembrarei. Se pelo fogo passares, as chamas não te queimarão. Ou nas profundezas dos mares, as águas não te afogarão. Eu sou aquele que te guarda. Eu vejo os caminhos teus. Volte agora mesmo para mim. Eu te escolhi e tu és meu.
Senhor ordenou, não comerão do teu manjar. Sabe, ó rei, é bem certo que mesmo diante da morte os três não vão se prostrar. Eles são jovens, descendentes de rei, mas não querem seu trono, nem seguir suas leis. Eles defendem o Deus invisível, que não habita entre os homens daqui. Já que não tem jeito, aqueçam a fornalha, bem além do normal, que costumam aquecer. E vamos ver o que o Deus que eles servem vai fazer. É desse jeito que Deus prefere. Tudo complicar pra depois.
foram-se os dias e nada de Jesus chegar. Uma inquietação tomava Betânia, cidade de um amigo amado. Perguntam, cadê? Não dá mais pra esperar. Vamos conduzir o corpo ao sepulcro. Seu amigo não vai mais chegar. Marta e Maria, depois do enterro, chorando ainda por não entender por que Jesus Cristo fez isso com ele, deixando um amigo doente morrer. Será que ele não entendeu o recado? Será que ele foi induzido a não vir? Será que ele não quis mais saber do amigo? Será, será, será? Jesus chega mudando toda a indagação. Sou ele.
vitória já foi decretada. Eu creio que aquela resposta que estou esperando já veio, pois o Deus que não falha promete e cumpre, é fiel, é soberano e por isso eu creio que já foi assinado, foi determinado. Eu creio que tem anjos descendo para retirar o bloqueio. Deus mandou a resposta da minha oração desde o primeiro dia. Eu vejo o Senhor intervindo e mudando a história.
Daniel orava 3 vezes por dia. Isso incomodava e ele não sabia. Abria as janelas da sua morada para o lado de Jerusalém, adorava. Tudo que fazia, Deus era com ele. E os seus projetos, Deus abençoava. E mesmo distante da terra natal, no meio de homens que queriam seu mal, onde punha a mão, ali prosperava. Então alguns homens fizeram complô para destruir o servo do Senhor. Convenceram o rei a baixar um decreto para tentar calar o adorador. Ficou proibido em toda a nação qualquer petição que não fosse ao rei. Quando Daniel soube do decreto, foi pra sua casa e no quarto secreto contou toda a história ao dono do céu. Daniel orava 3 vezes por dia. Daniel incomodava e não sabia. Daniel era uma ameaça pra o inferno, mas era amado lá no céu. Daniel tinha uma vida de oração. Daniel vivia em santificação. De repente contaram ao rei que alguém transgrediu sua lei. Para isso não tinha perdão, mas havia uma punição. Quem desobedecesse a ordem seria jogado para ser devorado por leões que estavam famintos, e só Deus poderia livrá-lo. Colocaram Daniel na cova, a noite se foi e o dia chegou. Os leões nem sequer o tocaram, pois o anjo de Deus não deixou. Quando tudo parece perdido, fora do controle, sem solução, o segredo é oração. Quando a porta está fechada, oração. Quando a luta é tremenda, oração. Quando a noite é terrível, oração. Quando o céu está de bronze, é só com oração. Quando a causa é impossível, oração. Quando o monte é intransponível, oração. Quando parece difícil, oração. Quando o mar está revolto, oração. Quer vencer o inimigo, oração. Quer tua família de pé, é só com oração. Entra no quarto de guerra e conta o Todo-Poderoso que manda no céu e na terra. Segredo que abre a madre da mulher estéril. A oração é a chave que abre o ferrolho da porta de ferro. A oração tem poder pra fazer a montanha mudar de lugar. Ela para a lua, ela para o sol, ela para o tempo, ela abre o mar. A oração é remédio que cura, restaura, dá força e anima. A oração é alimento espiritual que vem lá de cima. Não importa o problema, nem a situação. Através da oração. Quando a porta está fechada, oração. Quando a luta é tremenda, oração. Quando a noite é terrível, oração. Quando o céu está de bronze, é só com oração. Quando a causa é impossível, oração. Quando o monte é intransponível, oração. Difícil, oração. Quando o mar está revolto, oração. Quer vencer o inimigo, oração. Quer tua família de pé, é só com oração. Entra no quarto de guerra e conta o Todo-Poderoso que manda no céu e na terra. Tem segredo que abre a madre da mulher estéril.
deixa fazer do jeito dele. Abraão, Isaac e Jacó. Sou aquele que chama as estrelas pelo nome, é. Que fundei os firmamentos das geleiras e dos montes, os ferrolhos e portas do mar.
segredo que o homem tem, sem ele me contar. Sou eterno e ninguém pode me matar. O universo diante de mim se esconde. Ninguém é semelhante como eu, incomparável é o meu nome. Incomparável, impossibilidades para mim não tem. O tempo para mim é como vai e vem. Pois eu visito o passado mesmo estando no presente e vejo também. Israel no Egito, em uma terra estranha, esquecidos por todos, mas por Deus jamais. Se revidou como escravo ao rei Faraó, que oprimia o povo sem pena e dó. Quando chega o tempo, aí Deus se levanta e lembra da promessa que fizera aos seus. Escolhe Moisés para libertar o povo. Um homem improvável, mas que Deus escolheu. É que pra vencer a guerra, não é nossa sabedoria. Sendo culto ou analfabeto, isso é só um detalhe. Pois quem resolve é Deus. Moisés levanta e vai, com o cajado na mão. Enfrenta Faraó e mostra que riqueza não vence unção. Deus envia dez pragas, Faraó não suporta. Liberta o povo de Deus e Moisés pode dar da vitória. Pode até não saber ler, mas ele não é medroso. Não sabe nem escrever, mas é canela de fogo. Não sabe falar direito, mas fala línguas estranhas. É pobre, não tem dinheiro, mas tem poder até nas entranhas. Se você não se sente capaz de fazer a missão que Deus te ordenou, diante da sarça estás e quem fala contigo agora é teu Senhor. Quem te vê nunca vai entender porque te escolhi para a obra fazer. Mas no meio de homens poderosos a minha escolha hoje é você.
saber escrever, mas quero usar. É gago e fanho, mas quero usar. Mora de aluguel, mas quero usar. Não é conhecido, mas quero usar. Não é bonito, mas quero usar. Tá na luta, na prova, mas quero usar. Quero usar, quero usar, quero usar. Para curar, usa para salvar, usa pra libertar, usa para pregar, usa para cantar. Quero usar pra demônio expulsar. Quero usar para abrir uma, pra fazer prosperar, pra muros derrubar, pra gigante matar, pra fornalha esfriar. Quero usar pra me glorificar. Pois não é por sua força que te faz ser escolhido, nem o teu conhecimento que te faz por mim ser visto. Podem até não te aceitarem, te chamarem de plebeu, mas só canta marcha ao norte. Pois hoje dentro dos fortes, quem te escolheu fui eu. Pode até não saber ler, mas ele não é medroso. Não sabe nem escrever, mas é canela de fogo. Não sabe falar direito, mas fala línguas estranhas. É pobre, não tem dinheiro, mas tem poder até nas entranhas. Se você não se sente capaz de fazer a missão que Deus te ordenou, diante da sassa estás, e quem fala contigo agora é teu Senhor. Quem te vê nunca vai entender porque te escolhi para a obra fazer. Mas no meio de homens poderosos, a minha escolha hoje é você. Não sabe ler, mas quero usar. Não sabe escrever, mas quero usar. É gago e fanho, mas quero usar. Mora de aluguel, mas quero usar. Não é conhecido, mas quero usar. Não é bonito, mas quero usar. Tá na luta, na prova, mas quero usar. Quero usar, quero usar, quero usar. Para curar, usa para salvar, usa pra libertar, usa para pregar, usa para cantar. Quero usar pra demônio expulsar. Quero usar para abrir uma, pra fazer prosperar, pra muros derrubar, pra gigante matar, pra fornalha esfriar. Quero usar pra me glorificar. Pois não é por sua força que te faz ser escolhido, nem o teu conhecimento que te faz por mim ser visto. Podem até não te aceitarem, te chamarem de plebeu, mas só canta marcha ao norte. Pois hoje dentro dos fortes, quem te escolheu fui eu. Fui eu. Quem te escolheu fui eu. Salvando.
é chegando e vencendo. Chegando e curando, chegando e agindo, chegando e lutando, chegando e abrindo, chegando e falando, chegando e mudando, chegando e salvando, chegando e trabalhando. Neste momento eu quero falar contigo. Tenho visto tuas lágrimas e os teus gemidos, pois sei que muito angustiado está teu coração. Esqueça que estou contigo em meio a essa aflição. São tantas dúvidas que perturbam o teu coração. Parece até que esqueceste do que já falei pra ti. Mas filho, será que eu não sou fiel para prometi? Mesmo que pareça impossível, nada é impossível para mim. Eu tenho o controle de tudo em minhas mãos. Eu preparei tudo isso pra te aperfeiçoar, precisas entender, basta apenas confiar. Então por que tanta indagação, se eu já te disse que isso é permissão? Isso é prova e você tem que passar. Filho, eu sei que está doendo, saiba que nesta prova eu te acalento. É pra o teu bem e no final tu entenderás. Então confia, espera, descansa, te alegra. Tua história está em minhas mãos. Então por que tanta inquietação? Se tua família está em minhas mãos, se teu trabalho está em minhas mãos, se tua saúde está em minhas mãos, então por que tanta inquietação? Então confia, espera,
Sou grande. Enquanto você me adora, eu estou
te incomodar e vai fazer de tudo para poder te parar. Mas ninguém pode calar.